pessoal, mais um Vlogmas. E hoje eu vou gravar uma receita pra vocês. A gente tá com dois abacates aqui que tá bem maduro. Então a gente resolveu fazer guacamole de novo, que a gente ama. Então vamos fazer uma noite mexicana novamente. Eu acabei de fazer uma postagem no meu Insta de ideias de presentes pra vocês darem pras suas mães, amigas. Ou então você manda de indireta pro boy e fala assim: olha que legal essa postagem. Eu sou dessas, quem também é dessas? Comenta aqui embaixo. Você também é dessas que vira e fala: olha, eu tô querendo isso aqui, tá? Assim, eu tô com muita vontade de ganhar isso daqui. Então, pode comprar isso pra mim, porque eu sou dessas. Enfim, vou mostrar pra vocês. Vou fazer uma carne moída e a gente vai fazer tipo um burritos, um tacos, ainda não sabemos. Com guacamole, carne moída e saladinha. Que é isso, vamos lá. Enquanto a minha carne tá descongelando, eu coloquei no micro-ondas pra descongelar, eu já vou adiantar a guacamole. Então eu peguei meu abacate, pegar um tomate e eu vou pegar também um bolzinho, que é onde eu vou colocar meu abacate. Primeiro eu vou cortar ele. Coloquei todo o meu abacate aqui. Agora eu vou cortar o meu tomate. Ó, já cortei. Pode fazer com garfo mesmo. Aí agora é só vir amassando o abacate. Se você quiser facilitar, você pode fazer isso antes de botar o tomate aqui. Eu esqueci. Agora eu vou fazer a carne. Colocar um pouco de azeite. Moída, não espero esquentar não. Já coloco mesmo do jeito que vem. E aí agora é só ir batendo, misturando, até ela ficar bem soltinha. Bom, já vou temperar a guacamole com a carne ali, então vou pôr pimenta, vou colocar sal, vou colocar limão, aí eu vou colocar cebola em flocos, assim, a cebola fica mais adocicada, assim. Vou colocar também esse temperinho aqui, de limão e ervas, que é bem gostoso. Não pode faltar azeite. Agora eu vou misturar. Agora a guacamole já tá pronta. Então eu vou deixar na geladeira. A carne moída, ela solta bastante água. Então a gente tem que deixar essa água secar. Bem, e é normal ela soltar bastante água, porque como a gente mexeu, bateu bastante tudo, a água já tá secando, eu vou temperar. Então eu vou colocar sal. Vou colocar pimenta do reino, vou colocar páprica doce defumada, que eu adoro, eu coloco em tudo, vou colocar também salsinha, o meu molho inglês acabou, mas fica bem gostoso também colocar um molho inglês aqui, eu acho que super combina com a comida mexicana. Mas eu vou colocar shoyu, que eu adoro carne moída com shoyu. Esse shoyu aqui é aquele shoyu light, então ele não tem sal, tá? Então, sem problemas. Molho barbecue, que eu amo na carne, fica tão bom. Ó, eu tô colocando aqui
É uma cebola pequena, equivalente a meia cebola normal, sabe? Daquele tamanho tradicional. Vou fazer um molhinho que é uma delícia, que é muito, muito difícil, assim, poucas pessoas conseguem fazer, mentira. Ketchup e shoyu. Super difícil. E eu vejo se tá bom. Eu acho um sachêzinho aí. Vou misturar. Gente, juro, parece estranho, mas é muito gostoso. Prontinho, ó. Tudo aqui na mesa. A gente usa essa massa de wrap, sabe? Ai, tá aberto. A gente usa essa massa de wrap mesmo pra fazer. Aí tem alface, tem a guacamole, tem a carne moída, um molhinho, tem alguns molhos também. Mostarda fica gostoso. Ele adora esse. O show adora esse molho de pimenta aqui. Da Swift, que a gente comprou recentemente. Tem um pouco de mussarela também. Vai ser isso. Vai ser um mexicano meio abrasileirado, mas é o que tá tendo. Não tem cheddar hoje, que acabou. Mas é o que tinha na geladeira. Então, agora a gente vai comer. E ali tá um tabuleiro de xadrez, que a pessoa tá viciada em xadrez. Obrigada, amor. Ó, vou montar o meu. Passar aqui. Vou passar meu molhinho de ketchup. Passar assim, ó. Vou pôr carne moída. Vou pôr só numa parte, pensando depois fica ruim pra fechar. Aí eu vou colocar alface. Que alface dá uma crocância. E a guacamole em cima. Nossa, que delícia! Vou colocar também mostarda. Que eu adoro. Eu vou botar assim pra ficar. Agora é só enrolar. Vamos tentar, né? Vamos tentar. Ai, meu Deus. Tem que fazer assim, amor, ó. Enrolar, não vai enrolar. Aí, ó. Ai, grudou por causa do molho. Ó. Ficou assim. Ficou uma cara bem boa, hein? Nossa, olha o prato da criança ali. Gente, agora vamos comer, né? Bom, vou finalizar o vlog por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curte ele aqui pra mim. Se inscreve aqui no canal, tá bom? E até o próximo. Um beijão. Tchau!